Boa noite. Boa noite. Muito obrigada por terem vindo. Hoje iniciamos uma nova etapa do nosso restaurante, da comida e da bebida também. Bom, esperemos que gostem. Convosco, Margarida Guerreiro. Vosso aplauso, por favor. Mais noites aqui no restaurante. Para ver se trazem mais gente. Sabes, eu gosto de ter cá os clientes habituais, mas é bom que a gente arranja nova clientela para o restaurante. Bravos também não. Parece que a Alzira acertou na música. Ah, sim, isso. É uma belíssima fadista, canta muito bem. Mas, pois. Sol é que alegra o dia, desde manhã quando nasce. Ai de nós o que seria se o sol um dia faltasse. Até está a correr bem, não achas? Sim, está a correr super bem. E sabes que as fotos que eu pus nas redes sociais têm tido imenso sucesso. Já estão cheias de likes. Eu acho que nós tínhamos para um site também. Eu faço isso. É? Sim. Nossa terra é linda, mais linda ainda, por não vender flor. Minha sogra, a música está do seu agrado. Um bocadinho alto, não achas? As pessoas vêm jantar, conversar, nem ouvem quem está à frente. Oh, avó, eu por acaso até acho que está mesmo no ponto. Essa é outra. Já que é de festa, o som devia ser mais animador, não é? Os tristes martírios que as saudades dão. Mas sabe que isto não é propriamente um concerto de rock? Não me diga que era isso que era um concerto de rock. Era só o que faltava. Ver o restaurante do meu filho cheio de catrunos. Confesso lá, até está a gostar. Ai de mim que já não posso sofrer de ausências tamanhas. Agora. Mãe, está na hora de se juntar, não é? Agora estou a ouvir a fadista. E os lírios são lírios, os tristes martírios que as saudades.